essa roça não é fácil de se ter. Tem que ralar! Tem que ralar! Tem que sofrer! Tem que sofrer! Eu quero essa roça como eu quero! Eu quero essa roça como eu quero! Acerta a retaguarda! Eu quero essa roça no meu coi amarelo! Ouça a pitada, quem foi que te pitou? Fibra! Foi o aluno louco, louco, começou! Ouça a pitada na terra ou no céu! Presa em meu peito, será meu troféu! Oh! Quando eu morrer, quero. Vamos! Vem de fogo, Lago!